Começou, joga, ó, os últimos dois campeões brasileiros. Sempre dá bons jogos, né? Quem acompanhou a Libertadores do ano passado e a de 2021 viu que é pura emoção, né? Então, antes de mais nada, também queria parabenizar Rafael Veiga, Rony e o Everton, que novamente foram convocados para a seleção brasileira. Isso mostra, né, a força do elenco do Palmeiras. E, cara, acho que hoje vai ser difícil. Um empate eu tô feliz da vida. Porque os caras estão numa fase, 5 vitórias seguidas em casa. Paulinho comendo a bola, o Hulk não precisa nem comentar, né? Então. Mas. Eu não vou falar nada, já falei o que eu tinha que falar, tá? Pegou, né, Rony? Pegou? Oh! Ah! Meu Deus, meu Deus! Que golaço, velho! De bicicleta! Tinha que ser ele! No dia que ele foi convocado! Caiu a luz ali, pessoal! Que isso, velho! Vamos! Menos de 10 minutos! Ah, não! Para! Para, gente, para! Que isso? Não! Não! Não pode, velho! Que isso? Não tá mostrando essa porra direito, cara! Ô! Que isso? Os caras nem mostraram o... Ah, vai tomar no cu! Olha lá, mais um esmerdeamento! Ah, para! Vai! Vai em cima! Isso! Vai, Arthur! Aquele gol da quarta-feira! Olha isso! Ai! Toma no cu! Esse impedimento do caralho! Tira! Puta merda, velho! Primeira chegada dos cara, velho! Ah, vai tomar no cu, velho! Puta que pariu! Um erro no primeiro tempo inteiro ali, cara! Porra, velho! Vai tomar no cu também, Brown. Vai se fuder. Deixou os caras bater até não querer mais, cara. Caralho, cara. Um erro é gol dos caras, mano. Um erro. Inacreditável. Golaço também, né? Tem que dar os créditos pro Pavon, que roubou a bola, driblou o Luan, ainda bateu no canto certinho do Everton, velho. Puta que pariu. Boa. Porra! O do caralho! Vamos, porra! Esse time do caralho te fechou, caralho! Vamos! Os caras acharam o gol num erro nosso. Já estão retrancado. Gol do Dudu. Um babando inteiro aqui também. Vai tomar no cu. Porra, vamos! Boa, Arthur. Boa, Dudu. Boa, Rocha. É isso, caralho. Boa! Vamos virar essa porra desse jogo. Vai chorar na puta que pariu, Hulk. Vai se fuder. Ai! Que isso? O que aconteceu? O Hulk vai pra puta que pariu, seu filho da puta chorão do caralho. Vai jogar bola, velho. Pelo amor de Deus, ele não vai tirar o Dudu, né?
tirou o Dudu! Pelo amor de Deus, velho! Não é possível, cara! Meu Deus do céu! Questão física do caralho, vai tomar no cu! O Rony joga a porra do jogo inteiro, 300 mil jogos no ano. Ah, vai se fuder, velho. Meu Deus, se a gente toma gol do Igor Gomes, eu paro de gravar essa porra agora, velho. Vai se fuder. Acabou, galera. Como sempre, Atlético Mineiro e Palmeiras empatam o jogo. Eu não vou falar nada, assim, de reclamação, tá? Tirando a arbitragem, que pra mim foi... Aí, vou falar pra vocês. Aquele gol do Rony de bicicleta não estava impedido. Pegaram a pior câmera que existe na face da Terra pra marcar o impedimento, que ela vê assim, ó, ao contrário. Aqui o Rony e a câmera pega daqui. Então não tem como saber. E ainda é a mesma linha. Segundo a FIFA, o Brasileirão ia... adotar a regra de quando é a mesma linha, critério de validação de gol pro atacante. Não é o que a gente viu, né? E o Palmeiras chegou no gol com o Dudu, e a partir daí, com as mexidas do Abel, ficou claro que queria só o empate. Eu reclamei muito da mexida do Dudu, ainda mais que entra aquela mula daquele Breno Lopes, que em 30 minutos não tocou na bola, né? Esse é o problema. O Endrick, que entrou depois, sem o Rafael Veiga... conseguiu fazer mais coisa que o filho da puta. Então é isso, cara. Botafogo tá ganhando de 2-0, já abriu 5 pontos, encostou São Paulo, encostou o Galo, mas não deixa de ser um empate contra o penúltimo campeão brasileiro fora de casa, né? Ainda mais quebrando uma sequência dos caras que tava firme. Uma cagada ali do Gomes e azar nosso, né? Então é isso aí, quarta-feira tem Copa do Brasil de novo, 3-0 de vantagem. E o Hulk é um chorão da porra, nunca vi, cara, não jogou porra nenhuma. Geralmente não joga contra o Palmeiras, mas é um grande jogador e só chora, puxa calção e fica, eu juro, porra, vai tomar no cu, vai jogar bola, velho. Um beijo pra vocês e tchau.